Consegui, Billy, consegui. Chega mais, amigo. Chega mais, chega mais. Eu comprei 3 tipos de maçã. A maçã normal, a maçã dourada e a maçã dourada encantada. Não, peraí, calma. Eu vou comer as 3, vou dar uma mordida nas 3 e vou ver qual é a diferença uma da outra, né? Porque assim, tem que ter uma diferença, né? Ó, deixa eu comer isso aqui. Deve ser melhor. Um é mais doce e um é mais amada. Ó, a maçã normal, comi... normal. Que foi isso? Por que você tá rindo? Não, só comi não. A maçã. Foi seu celular, certeza. Não, meu celular não tem isso. Come essa maçã, come. Ai, que credo. Gente, Billy, parou, né? Algum tipo de brincadeira, você marcou com o general pra brigar comigo. Tá, aí eu tenho essa normal, deixa eu ver. Dourada que eu tenho. Caraca, eu tô me sentindo muito melhor. Oh, me sinto revigorado, não sei porquê. Tá, aí a maçã dourada encantada. Foi, menina? Essa maçã me deixou muito, muito eletrizante, mas Billy, tinha um coelho gigante ali. Um coelho? Na onde? Aqui atrás? É. Não tem nada aqui, não. Tô me sentindo muito energizado agora. Tá estranho. Vamos, Billy, as maçãs valeu a pena cada centavo, meu filho. Amanhã você vem aqui comprar. Pena que essas eram as últimas que eu comprei. Ele disse... Ai, você tá pedindo pra mim vir comprar. Que ele... É um coelho gigante. Por que tem um... Olha lá. Sumiu. Ai, credo, bora pra casa. Bora pra casa. Você sabe que tá eu não gosto. Tá ficando a noite, o negócio vai ficar tenso, meu filho. Vamos. Você vê, né? Essa cidade é toda estranha, toda estranha. Já aconteceu tanta coisa nessa cidade. Credo. Eu quase nem me surpreendo. Mas um coelho gigante correndo ali, com a faca na mão. Vê, é só louco. Ai, criança! Ai, tô preso. Tudo bem? Vem, Billy, vem. Tô entrando. Ela tá com a faca. Tranca. Deixaram a porta na minha cara. Tchau, Billy. Vai pro seu apartamento que eu vou pro meu. Não pode fazer isso. Billy, você tá bem? Eu tô, tá me ouvindo? O que foi aquilo? Eu não sei. Ai. Mas eu tomei um susto. Fui, ela apareceu... Caraca, eu realmente me assustei, meu Deus do céu. Será que alguém querendo trollar a gente? Ai, Johnny, espero que não, viu, menina? Espero que não também. Você ouviu? Ouvi. Foi aqui, Billy, foi aqui. Ela abriu minha porta. Escute no banheiro. Como? Cuidado, Johnny. Não tem ninguém aqui, não. Ninguém? Não. Tô ouvindo. Johnny, eu tô ouvindo. O que tá acontecendo? É no seu quarto? Não, é na sua. Como que ela tá no meu quarto? Medo! Como que... Ah, velho, ela caiu! Um, dois, três... Tudo bem, gente? Por favor, tenha piedade. Pelo amor de Deus. Só tô aqui só pra conversar, só. Não, você tá com a faca. Não estou com mais a faca. Olha lá! Não tem nada, não tem nada. Tem, em cima da árvore. É um canguru lutando com um cachorro em cima da árvore. De fininho. Hã? Não teria um canguru ali, não. Você tá mentindo pra mim. Você acha que eu sou besta, hein? Eu ainda olhei, eu sou trouxa ainda. Ei, volta aqui! Ela acreditou no canguru em cima da árvore, lutando com o cachorro. Fala super alto! Fala super alto! Oi, chega! Tchau, final! Quebrei! Agora você não vai conseguir mais sair daqui. Que saco, meu. Ei, mas peraí! Porque você tá com a faca, mas eu não vou fazer nada demais. Eu sei que você tá me seguindo, mas não precisa, não. Eu tenho minha mãe, ela nem mora aqui na cidade, sabe? Eu preciso mandar tiro pra ela todo mundo que você... Não pode atirar! Tô com raiva! Tudo bem? Filho, ela vai matar a gente. Parei. Momento. Tô quieto. Ai,
Fiquem tranquilos, eu só estou aqui só pra conversar com vocês. Só... Sobre o quê? Sabe, eu tava dando por aqui, e vocês dois, e... Ah. Eu estava pensando em adotar vocês. Ai, credo, não quero. Peraí, calma aí, explica isso direito. Como adotar, você... adotar. Sabe o que é adotar, não? Sei, mas por que você quer adotar a gente? A gente não confia muito bem em mulheres vestidas de coelho querendo matar alguém, né? Como assim? Você é humana. Tem algo contra mim? Só porque eu sou coelho? Você é humana. Tá, tá. Tá, tá. Calma. Mas e aí? O que vocês acham? Vocês vão ganhar? Porque... Eu já tenho minha mãe, entendeu? E o seguinte, eu não quero não. É, mas se vocês forem adotados por mim, vão ganhar poderes, entendeu? Eu não tenho mais mãe. Ela foi viajar. O que tá acontecendo com ele? Você tá rindo? Ele tá cheirando, eita. Ele engasgou. Ele quer falar, você falou pra ele calar a boca. Ai! Fala, criatura! Alfa! Meu Deus do céu! Eu queria muito falar, velho. Eu queria muito falar. Ele falou que não tem mãe, mas ele tem mãe sim, gente. Como assim você não tem mãe? Ah, eu vou viajar, entendeu? E aí, vocês querem uma oportunidade? Vocês vão ganhar muito poder, assim. Eu tô precisando, entendeu? Um cachorro batendo em um coelho? Coelho eu branco? Não, eu não vou acreditar dessa vez. Meu Deus, um cara chutou o cachorro e o coelho branco. O coelho colocou a luva de boxe. Eu não vou cair. Olha ali! Tô falando sério. Não vou cair. O coelho deu jab de direita. Um coelho ali, ó. Não funcionou! Não funcionou. Não funcionou! Você olhou. Eu sabia. Você olhou. Certeza, olha aqui, ó. Tem vários poderes aqui pra oferecer. Ai! Que foi isso? Você pode aprender a fazer isso aqui. Ei, garoto, testudo! Ei, Harry Potter! Oi! Olha aqui! Ai, ai! Não! Adeus! Meu amigo! Ele vai voltar. Tá, tá. Eita, oi, Johnny. Corre, Johnny. Eu tô cego. Eu desisto. Ninguém vai ver que vai ganhar poder. Eu desisto. Vocês ouviram, né? Eu vou ganhar vai, poder. Vai, coelha, vai. Máximo. Isso, eu vou ganhar vai, poder, vocês estão ouvindo, né? Eu ainda posso voltar. Se me chamar, eu volto. Eu ainda tô aqui, tá bom? Vem. Ah, tá, tá bom. O que você tá rindo de mim? Ai, tá, a gente aceita. Aceita? Aham. Uhum. Cadê o poder? Mata o poder. Que estranho. Aqui, ó, tô aqui o poder. E você? Uhum. Não vou dar poder pra você. Porque você vai ser meu filho fraco. Ah, não, peraí, que negócio é esse? Calma. Também. Ah, é? Ai. Eu tô aqui ainda, hein? Eu tô aqui ainda. Ai! Foi sem querer. O que é isso? Ele! Você matou seu amigo. Traz ele de volta. Eita! Ei, esse poder aqui é muito macabro. Eita! Tô pegando fogo! Ah! Pula na água, bicho burro. Chama meu amigo de volta. Eu não, moleque chato. Por favor. Tô brincando, vou chamar ele aqui, sim. Ué? Alô? Oxi, ele sumiu. Aí, ele aí. Apareceu. O que aconteceu aqui? Que eu perdi dinheiro. Olha o que eu fiz ali. Ó, oh, você tem um filho fraco, você vai ganhar isso aqui, ó. Como é que tu fez aquilo? Vai, Billy, você é o cavaleiro. Toma! Agora você. O que você vai fazer? Não dá pra bater. Tá, agora acabou já? O que você já? Vai fazer? Ah! Billy! Billy! O que você disse? Figurante? É, figurante, ele devolve não. Devolve meu amigo. Chama ele aqui. Meu Deus, tá aí, eu não tô gostando de Billy, quando eu falar, já se pode. Já! Harry Potter! Ei, vocês são meus filhos agora, vamos! Ei!
Prendi ela por um tempo. Prendi ela por um tempo, Vini. Tchau! Olá! Eu sou aqui em cima de você. O que, que eu faço? O que eu faço? Não sei o que eu faço. Ah! Ei, água oxigenada. O que você me chamou? Ei, tu tá brincando. Meu cabelo aí. Original! Eu acho que não, mas tudo bem, né? O que, que você falou de novo? Você tá me desafiando? Você tá me desafiando? Você não acredita que é meu cabelo? Você sabe quem eu sou, né? Você tá me desafiando? Sabe quem eu sou, né? Sabe quem eu sou, né? Corre, Billy! Corre. Buracos negros consecutivos! É pra ela não ver como a gente vive. Eu tô usando meus poderes de mago. Esse deixou brava. Caguei. Corre agora, Billy, corre, Billy, corre. Você mexeu comigo, agora eu vou acabar com você. Vocês estão fiados. Pois. Matei, olha só. Ai! Poder da magia. Tá vendo? O erro dela foi ter dado magia pra você. Exato, agora temos. Ela tá tentando voltar. Não tá tentando voltar. Ela tá louca. Ih, daqui. Johnny. Matei. Olha, evaporou. Poder da magia. Poder da magia. Sabe o que é magia? Morra. Morra. Billy, tira ela da minha cabeça, Billy. Tira, Billy, da minha cabeça. Vai, Billy, tira de lá, você sabe de onde. Vai, tira da minha cabeça, vai. Se você me matar. Tira, Billy, rápido! Eu tirei, mas não foi. Tira logo do Discord. Tira do Discord, tio. Não dá! Não, ah, eu tô bom de suar.